Esse é meu Rio. Ele é ator, jornalista, apresentador, já foi modelo profissional. Está se lançando nessa grande selva que é a música popular brasileira. Marco Schuch aqui no estúdio do Gente Carioca. Esse é meu Rio. O programa Gente Carioca abre as portas para sempre cantores que estão muito em evidência, estão querendo evidência ou estão na batalha como todos nós estamos o dia a dia mesmo. Vamos conversar hoje com Marco Schuch, que é um cantor que parece que já começou sua segunda bolacha que você está gravando, não é isso? Como é que começou essa sua vida de cantor? Olha, eu sempre gostei muito da vida artística, eu comecei muito cedo com 15 anos, modelo, manequim, aí depois eu fiz curso de ator, assim, não profissional, né, amador, para conhecer um pouquinho da carreira, depois eu fiz curso profissional, fiz alguma coisa, trabalhando em teatro, cinema, fiz alguma coisa em televisão, mas sempre as pessoas falam, pô, você canta bem, você tem uma voz boa, tanto é que eu fiz curso de locução também, me formei em jornalismo. E aí eu comecei a cantar brincando, em vídeo ok, festa e tal, o pessoal começou a gostar. Aí eu levei a sério, chamei o pessoal que tocava e tal, aí começamos a cantar na noite, né, barzinhos e tudo. Aí depois eu gravei o meu primeiro CD em 2004, mais MPB, pagode, música popular e tudo. Aí foi passando o tempo, deixei um pouco de lado, tentei assim novamente a carreira de ator, fiz alguns trabalhos em jornalismo, mas sempre essa vontade de voltar a cantar. E agora, final do ano de 2014, eu gravei minha segunda bolacha, que é Marco Schuch, né, os grandes sucessos nacionais, e que eu estou trabalhando nele agora porque eu tenho essa vontade de voltar a trabalhar, aparecer na mídia e me tornar conhecido mais na música nesse momento. Né? Esse é só MPB? Não, ele tem uma mistura, ele tem MPB, ele tem seresta, ele tem música brega, ele tem pagode, ele tem vários estilos, entendeu? Eu quis aí colocar uma miscelânea aí, porque a música brasileira é muito rica, né? Então eu não quis ficar num segmento só, eu resolvi aí fazer uma miscelânea de várias músicas. Você é uma cigarra ou uma formiga? Olha, é aquele negócio, eu trabalho muito, eu corro muito atrás, eu canto, eu me preparo, eu acho que nos dois aí, né? Tem que ser, eu matar o... Não se deve matar nenhum animal, né? Exatamente. Mas essa expressão, matar um elefante por dia, por que matar o elefante? É, exatamente, tem que matar um leão por dia, né? Leão, né? Não precisa tudo isso, né? Eu acho que você tem que se dedicar, tem que se preparar, tem que... Eu acho que tem espaço para todo mundo, né? Existe muita competição, sem necessidade. Eu acho que as pessoas podem se unir, um ajudar o outro e tem espaço para todo mundo. Nessa sua volta, é o primeiro programa que você está vindo? Sim, é o primeiro programa que estou vindo. Espero que dê sorte aí para a minha carreira. Vai dar sorte, queremos saber notícias de você. É um telefone de contato, internet, como você quiser. Beleza, eu vou daqui do Rio, 21 98 737 6696. Repetindo, 21 98 737 6696. O e-mail também, marco.relho@bol.com.br. Aqui está meu CD, quem quiser pode entrar em contato comigo. Obrigado pela sua presença, você é Gente Carioca. Nosso programa sempre abrindo para quem tem algo a mostrar, oferecer para a cultura nacional. Obrigado. É isso aí, Fernando Reschke. Esse é meu Rio. Sem eles a gente não existe, sem eles nós não podemos estar aqui assim, bem vestido, elegante, frequentando a noite carioca, os nossos comerciais. Madureira, esse é meu Rio. Do Império Portela, Salgueira e Mangueira, esse é... Super Vídeo Produtora. Equipe altamente especializada. Equipamentos de última geração. Guarde suas lembranças para sempre. Gravações de eventos, programas e reportagens. Recuperação de áudio e fitas de vídeo mofadas e danificadas com o tempo. Qualidade profissional. 2267-1634. 2247-6017.